Tá que tá, hein? Tá que tarilto! Tá. Meu Deus! Mas o carro tá gritando demais, gente! E vamos que vamos! Vamos dar uma acelerada ali, vamos ver de novo se tem outra oportunidade. Daqui a pouquinho eu vou botar uma foto aí do que eu fiz, cara. A única detalhezinho que eu fiz lá no carro que deixou com esse barulho aí infernal, que porra, incomoda a vizinhança, hein? Dá nem pra deixar. A namorada já endoidou em casa. Reclamou que o barulho tá muito alto. Mas tá enjoado mesmo. Então quando tiver nova oportunidade eu gravo de novo aqui. Show, porque agora aqui vai entrar muito movimento, muito movimentada a pista.